Bom dia, galera. Bom dia, gente. Bom dia, meus lindos, meus lindos. Bom dia. Gente do céu, que noite foi essa? Ai, gente, queria estar dormindo até agora. Que noite, meus amigos. Que noite mais tensa. Ó, cuidar de bebê é difícil, mas vocês já cuidaram de dois bebês durante a noite? Gente do céu, a Maria chorou bastante essa noite. O Pê também acordou algumas vezes pra mamar. Assim, só que ele foi só mamar e voltava a dormir, né? Mas mesmo assim não deixa de ser cansativo. Mas o trem é tenso, gente. Maria chorou essa noite. Bem tenso. Mas enfim. Hoje a gente vai sair, a gente vai lá para Araxá. Eu vou comprar umas coisas lá. Da festinha da Maria. Então, gente, hoje a gente vai comprar umas coisas pro aniversário da Maria Alice, que ela vai fazer 2 aninhos, né? Dia 13. E aí a gente vai lá comprar umas coisas pra festinha dela. A gente vai fazer uma coisa bem simplesinha, só pra não passar em branco. Mas a gente vai lá na cidade comprar, porque lá tem um supermercado, tem lugar também de coisa de festa, então lá é bem melhor pra comprar, né? E, gente, vou lavar meu cabelo com o kit Genoma. Lembra que eu mostrei pra vocês que eu comprei ontem esse kit Genoma aqui, ó, que ele é de reconstrução. E olha que lindo que ele é, gente. Eu vou usar, claro, já acordei doida pra testar. Aí eu vou usar o shampoo, a máscara também e o condicionador, ó, do kit Genoma. Gente, o cheiro dele é muito bom. Tô doida pra ver como que é a sensação de passar esse shampoo no cabelo, né? Vamos ver como é que vai ser. E agora eu vou passar aqui meu pré. O que que você vai fazer também? Lavar o cabelo. Mostra pro pessoal o seu cabelo como é que tá, vira. Gente, olha o cabelo da Aninha. Ela dormiu com buchinha, né? E eu fiz uma trança ontem no cabelo dela. E olha como é que tá as pontas do cabelo dela, gente. Olha isso. E aí eu vou também fazer uma reconstrução no cabelo dela. Vou usar o mesmo kit que o meu. E aí esse aqui é o antes do cabelinho dela. Como será que vai ficar depois, Eu hein? vou usar esse daqui. Faz este que eu gostei, ó. Com esse daqui. O pré-shampoo e a máscara. Pré-shampoo. E com desse. Maria Alice, onde que nós está? Maria, vem aqui na mamãe. Onde que nós está? No supermercado fazendo o quê? Tá comprando minhas coisas pro Aniver? Da Má?